Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhores e senhoras deputadas e deputados. Falar dessa já dita aqui inconstitucionalidade, mais do que inconstitucionalidade, é a prova de que essa medida, ela já tem um alvo de penalização, que é o trabalhador e a trabalhadora desse Estado. As falas que me antecederam, com muita propriedade, contrárias a esse projeto, contrárias a essa proposta, que, como eu venho dizendo aqui no dado concreto da vida real, penaliza o trabalhador e trabalhadora, aumentando ainda mais e aprofundando a crise econômica no estado do Rio de Janeiro. Porque vejam, não é só o trabalhador e a trabalhadora diretamente atingido por essa medida, por esse projeto, mas são os trabalhadores e trabalhadoras indiretos, o próprio comércio formal, que deixa de ganhar, o poder de compra cai. E os mais penalizados e as mais penalizadas nesse processo são os pequenos trabalhadores domésticos, que já foi aqui citada essa categoria. É a faxineira que perde o seu posto de trabalho. São os pequenos comércios, como já aqui a querida deputada Marta Rocha fez menção à sua família de portugueses, da padaria do bairro. Nós estamos falando de um Estado que penaliza o trabalhador e a trabalhadora em detrimento das empresas. Veja, L'Oréal não é pequena empresa. No Estado do Rio de Janeiro, 75% das micro e pequenas empresas fecham nesse Estado, deputado Waldeck. Nós estamos falando de um Estado que tem nos seus empreendedores populares, da economia solidária, da economia criativa, da economia popular, da agroecologia, uma categoria de trabalhadores e trabalhadoras que pulsa e que precisa ser fomentado com políticas públicas eficientes e eficazes. Foram mais de 140 milhões deixados de serem arrecadados no estado do Rio de Janeiro com tributos, sem falar do perdão de dívidas. Nós estamos aqui trazendo o dado concreto da vida real. É claro que há uma grande e grave crise no estado do Rio de Janeiro. Nós sentimos isso todos os dias. Nós tropeçamos em pessoas que estão pedindo nas ruas e que não é a mendicância clássica. São pessoas que estão em situação de extrema precarização da vida. Veja, a gente sabe da dificuldade que foi o ano de 2018, mas o Estado tem capacidade, ou pelo menos deveria ter, capacidade técnica de encontrar respostas para a profunda crise que o Estado do Rio de Janeiro vive, deputado Eliomar Coelho. Muitas propostas foram apresentadas com as emendas, propostas para o projeto, deputada Franciane. Nós não podemos, de maneira nenhuma, apoiar a financiarização da vida, o crescimento e a acumulação das empresas em detrimento do trabalhador. Veja, nós já estamos sob a égide da PEC 95, que congela os gastos públicos por 20 anos. Nós já estamos em curso com uma reforma trabalhista que agrava a situação do trabalhador brasileiro. Nós estamos num estado do Rio de Janeiro em que 7 dos 10 desempregados aqui estão. Nós estamos num estado do Rio de Janeiro em que o trabalhador e a trabalhadora precisa trabalhar 96 horas para comprar a cesta básica, que consome mais de 40% do seu salário.
numa das cestas básicas mais caras dos estados da Federação Brasileira. Nós não estamos aqui falando devaneios. Nós andamos na rua. A nobre deputada Marta Rocha, já convidada por mim para irmos ao Mundial, nós frequentamos o supermercado Mundial. A gente gosta porque eu, né? Tem que cuidar disso. A gente administra bem o nosso dinheiro. A gente vê, a gente ouve. Deputado Kinoplock, eu vou ao Mundial, eu quero te encontrar lá. A gente vai e a gente vê. Eu desafio senhores e senhoras a me dizerem o preço do feijão e do arroz. Veja, esse projeto, ele chega com um efeito devastador para o trabalhador e trabalhadora. Acho que o deputado Mink estava ali anotando, fez, para além dos outros colegas e colegas aqui, explanações brilhantes, defendendo seu posicionamento, que se assemelha ao nosso, em que muitas das isenções tributárias indevidas deveriam ser revistas. Isso sim é nova política. Isso sim é medida moralizante. Agora, como a nobre deputada Renata aqui disse, eu estava ali falando, ela não viu, pode ser uma coincidência com o projeto da Firjan. Afinal de contas, os empresários realmente sofrem muito nesse país. Então, é para nós uma questão e uma condição sine qua non ser completamente contrária a esse projeto, sem as devidas emendas propostas a ele. Nós precisamos, e aí a deputada Rosane Félix, cadê ela? Estava aqui, fez seu pronunciamento como cantora. Ela deve conhecer bem a letra de uma música que diz que dentro dos parlamentos brasileiros, e não só no parlamento, nas casas legislativas, e também no executivo brasileiro, há homens com muito poder e nenhum coração. Porque colocam o seu coração na ponta da caneta, em detrimento da vida real, da vida de pessoas. Nós estamos aqui falando de famílias. Nós estamos aqui falando de trabalhadores e trabalhadoras. Se nós de fato queremos salvar o estado do Rio de Janeiro, para isso as pessoas se colocaram à disposição para ocuparem cargos eletivos de gestão no executivo e aqui no parlamento, para proposição de projetos de leis que se tornem políticas públicas efetivas, que se faça um exame de consciência, de fato, porque a história nos cobrará, sim, a história nos cobrará o nosso posicionamento nesse momento. Muito obrigada, senhor presidente.